Bom dia a todos os amigos do nosso canal do YouTube. Fazendo um videozinho e soltando o reprodutor com as matrizes para dar uma caminhada, comer um verde, ciscar. É bom soltar, né? Beleza, meu amigo? Bicho velho sai bem louco. As matrizes que já estão entrando em postura aí. As matrizes aí que vai ser enviado ovo aí pros amigos aí. Aí os franguinhos que estão fechados. Os franguinhos fio do galo aí. Esses não estão ainda pegando na briga. Mas tem que ficar de zóio. Tem que ficar de zóio aí para não ter perigo, né? Do reprodutor acabar se machucando. E umas frangas aí que estão fechadas, já é filha do galo. Filha do nosso reprodutor predador. Umas frangas que estão fechadas para não ter perigo dele galhar as frangas, filha dele. Que essas frangas aí nós pretendemos colocar nos outros reprodutores. Beleza, meus amigos? Um abraço a todos aí. Deixe seu like lá, se inscreva no nosso canal. Aí tá as matrizes aí, o reprodutor. Umas matrizes bem boas de tamanho, solta uns bichos bem graúdos, forte. Esse galo aí é um galo de 3,6 kg. Galo lindo, forte. Vem botando aí uns bichos aí muito acima da média. Beleza?